Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui eu vim trazer pra vocês a atualização aí do nosso addon de Apocalipse Zumbi para o nosso MCPE, beleza? E mano, tô até com essa skin aqui, olha, de zumbi, né? No caso não é uma skin, e sim uma... Você pode estar se transformando, né, em um zumbi aí, tá? Aqui tem vários zumbis, cara, olha isso, eles ficam andando aqui em horda, né? E, mano, eles matam os mobs tudo, tá? Cavalo, olha isso, mano. Esse cavalinho aqui, olha, infelizmente vai morrer, cara, olha isso. Aí ele fica aqui de zumbi, né, cavalo zumbi, e ele anda aqui com os zumbis, cara, olha isso. Fica todo mundo aqui andando com o zumbi. Tem essa ave aqui também, ó, que vai estar voando ali, né? Mas, ok, deixa eu estar saindo aqui, então. Eu não sei como é que eu volto aqui ao normal, então eu virei aqui zumbi, cara, com esse item aqui, quer ver, mano? Deixa eu colocar aqui, ó. No inventário, eu utilizei esse item aqui, olha, pra virar zumbi, que é esse vermelhinho. Porém, eu não sei voltar, cara, ao normal, né? Lá no site, lá não explica. Então, eu posso estar andando aqui com um zumbi, mas eu não posso voltar aqui ao normal, parece, cara. Então, eu vou estar batendo aqui neles, né? Pra eu estar morrendo e estar voltando aqui ao normal, tá? Beleza, ó, voltei aqui, então, ao normal. Agora, eu vou colocar aqui, então, no criativo pra gente não tá morrendo. Eu vou deixar pra vocês aí o download na descrição, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho desse addon, que é muito bom. Já trouxe várias vezes aí no canal, né? E é um dos melhores addons de Apocalipse Zumbi que a gente tem aí para o nosso MCPE, beleza? E, mano, tem muita construção legal. Tem ônibus, tem navio e por aí vai, tá? Eu acho que é mais de 10 construções. Então é muita coisa legal pra você explorar aí no seu mundo, tá? Tem muito item bacana também. Isso aqui eu acho que é uma igreja, né? Uma igreja aí que tá abandonada. Mas beleza, você tem amigo aqui também, tá? Você não tá sozinho aí. Tem muito item bacana aqui também pra gente tá utilizando. Tem muita arma, cara. Olha isso. As armas é muito bacana. A gente vai tá vendo aí, tá? Tem granada aqui também, ó. Que é essa aqui. Tem até dinamite também, mano. Quer ver, ó? Tem essa mina aqui. E tem essas duas dinamite. Que eu não sei como é que ele se utiliza, cara. Beleza, ó. Deixa eu tá vendo aqui se tem como ligar elas, né? Deixa eu ver, apertar shift aqui. É, mano, eu não sei como é que faz pra ligar, tá, rapaziada? Mas beleza, tem aqui também a mina, ó. Se você pisar aqui, né, no caso, o zumbi pisar aí, vai tá explodindo. Tem aqui também a granada, cara, olha isso. Eu só não sei como é que taca, mano. Ó, taquei aqui, é só apertar shift. Tem arma aqui também, né, tem essa VSS, ó, que é muito legal. Ó, já matei esse zumbi, vou tá matando outro ali também, ó. E essa ave aqui, olha, ela vai tá comendo aqui, cara, o corpo do zumbi. Beleza, deixa eu matar todos eles, ó. Esse aqui tá se rastejando, cara, olha isso que top. Deixa eu matar ele aqui então, beleza. E essa ave aqui, né, vai tá comendo aqui então o corpo do zumbi, tá? Tem essa 12 aqui também, acho que é uma 12 isso aqui, né? Isso, é uma 12. Eu acho que essa 12 aqui, cara, mata mais de um zumbi de uma vez só, mano. Quer ver, ó? Deixa eu ver. Isso, ó, matei vários aqui. Tem essa outra aqui também, ó. Dá vários tiros. Tem a SK aqui também, né? Que é muito legal. Tem isso aqui, cara. Isso aqui é muito legal. Quando você usar, ó, vai tá vindo aqui um drop pra você, tá? O sol, inclusive, desse addon, acho que muda, hein? Fica muito mais bonito. Mas ok, deixa eu esperar cair aqui então o nosso drop, ó. Nossa, cara, vai cair muito longe. Tem até uma torre ali também, ó, que eu vou estar indo ali. E pra você abrir, você vai precisar aqui desse maçarico. Acho que é um maçarico, cara. Deixa eu ver aqui. É esse item aqui, rapaziada. Olha isso, mano. Quando você vir aqui, ó, você pode estar abrindo. Vai estar vindo aqui esse baú lotado de item, cara. Vem até, ó, escudo aqui, né? Armadura também de netherite. Veio granada, mina. Veio esse magic kit aqui também, ó, que é muito bom. Veio até uma katana, mano. Tem até katana aqui agora, nesse addon, ó. Muito legal, deve ser bem forte, ó. Nossa, cara, 32 de dano. É muito apelão isso aqui, velho. Então eu posso estar matando aqui o zumbi tudo, mano. Quer ver, ó? Deixa eu ver se eu acho o zumbi aqui. Cara, tinha uma horda aqui agora há pouco e ela sumiu, mas ok. Essa torre aqui também é muito legal, cara. Olha isso. É, tem zumbi aqui em cima. E, rapaziada, toma cuidado aí, cara, que as construções... Vai ter aí zumbi, tá, ó. Deixa eu matar todo mundo aqui, ó. Mano, essa katana é muito apelona. Eu matei esse cachorro aqui também, que ele é um cachorro zumbi. Então, cuidado aí que ele te mata aí também, tá? É bom quebrar aqui também, ó, esse mob spawner. Pra você ficar tranquilo aqui, ó, nessa torre. E não tá morrendo aí, tá? É, tem aqui também, cara, ó. Tem mais spawner aqui, mano. Ó, tem outro aqui, ó. Tô vendo aí umas fumacinhas saindo, ó. Então tem outro aqui também, tá? Pronto, acho que agora acabou. Deixa eu matar esse médico aqui também. Bom, vocês estão vendo aqui, ó, que tem o rádio. Você pode estar pegando, tá? No caso, eu tô aqui no criativo, então não tem como. Tem aqui a luneta também, ó. Você pode estar vendo aqui, ó, tudo daqui de cima, né? Mas ok, deixa eu estar pegando aqui então o rádio. E pra quem não sabe, né, o rádio aí serve pra estar chamando o reforço, tá? Então tem até mochila também nesse addon. A gente vai estar vendo aí, tem cama aqui também, ó, agora, né?
Ah, mas ok. Então, para você chamar aqui o reforço, precisa aqui da pilha. Eu só não sei, cara, qual pilha que é. Deixa eu estar procurando aqui, então, a nossa pilha que vai estar precisando. Eu acho que é essa aqui, né? No caso, acho que é a bateria aí. Ah, vou estar vendo aqui, então, rapaziada. Deixa eu colocar aqui, então, o rádio. Ah, colocar aqui, então, a bateria. Isso, ó. Agora eu posso estar utilizando. É só clicar aqui, tá? Aí o que acontece é o seguinte, mano. Vai estar vindo aqui, ó. Reforço para você. Inclusive, já apareceu aqui os reforços, ó. Tá aqui fora. Olha isso, mano. Então vai ser no total 2 reforços? Acho que é 3, né, cara? Eu só não sei onde tá o outro, ó. O outro acho que caiu aqui embaixo. Tem um corpo aqui também pegando fogo de cachorro, né, cara? Mas beleza, o outro sumiu. Ah, o outro tá aqui embaixo, ó. Ele spawnou aqui embaixo, né? A gente tem aqui também esse bot, né? Que você pode utilizar aí, inclusive levar 4 amigos, tá? Dentro desse bot aqui. Só colocar na água. Pra encher ele, cara, tem que ter aqui a bomba, né? De tá enchendo, senão não tem como, tá? A bomba, cara, vai ser essa aqui, mano. Quer ver? Cadê a bomba? Beleza, deixa eu tá procurando aqui. Então é muito item que tem iniciado, então é difícil achar tudo aí. E rapaziada, a bomba aqui hoje tá enchendo o nosso bot. Eu não tô achando aqui no inventário, cara. Não sei se o criador tirou, mas beleza. A gente tem essa caminha aqui, ó. Você pode até marcar checkpoint aqui também, ó. Que legal. Tem as mochilas, que tem várias cores aqui, ó. Bem top também. Você pode tá abrindo elas. Se você chegar perto, ela vai estar pulando aqui nas suas costas, tá? No caso, já tem uma ali, ó, nas minhas costas. E pra você tirar, cara, é só apertar shift, ó, e pular. Aí você tira aqui, então, a mochila, beleza? Deixa eu tirar aqui, então, ó. Nossa, mano, tem um monte de zumbi ali, cara, ó. Tem cerca também elétrica. Isso é muito legal também, tá? Isso é muito bom colocar na sua casa, cara. Olha isso, tô colocando aqui, ó, cerca elétrica. E, mano, tá morrendo todo mundo, ó. Olha isso, rapaziada. Vou colocar aqui assim, ó, onde eles vão passar. Olha isso, como é que morre todo mundo, cara. Muito legal, né? É bom você colocar aí em volta da sua casa, beleza? Essas cerca elétrica. Tem aqui também óculos de visão noturna. Tem um monte de tipo de óculos, né? Tem um óculos aí também de ficar debaixo da água. E por aí vai, tá? É muito item, né, cara? Nesse addon. Não tem como a gente tá vendo tudo. Então vou deixar pra vocês estarem explorando aí no seu mundo, tá? A gente tem um monte de bala também de arma. E rapaziada, os craft aí, mano, vai estar tudo lá no site, tá? Tem muita construção bacana também. Tem ônibus escolar aí também, tá? Nesse addon aqui. Então é muita construção bacana, beleza? Vou estar vindo aqui um pouquinho longe, só pra gente estar vendo aqui então os craft, né? Deixa eu estar vindo aqui, ó, beleza? Deixa eu ver se vai aparecer aqui, né? Pra gente aqui, beleza? Nossa, mano, tá travando aqui, cara. Acho que tem muito zumbi aqui, mano. Olha isso, rapaziada, tem o craft aqui, ó, de tudo então, tá? O ideal é craftar essas outras craft table aqui também, ó. Cada uma vai ter um tipo aí de craft dentro dessas craft table, tá? Nossa, mano, vou acabar morrendo aqui, cara. Deixa eu colocar aqui no criativo. Tem zumbi aqui me batendo, mano. Bom, rapaziada, mas então é isso. Eu tô pensando em trazer outro vídeo aí, ensinando pra vocês a como tá baixando e também a como tá instalando, né? Então, se vocês quiserem, comenta aí, beleza? Pra funcionar, ativa também as opções de experimentos aí pra funcionar 100%. Funciona aí também na 1.19 e também em outras versões aí, né? É isso, então, né? Deixa o likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. É isso, valeu, falou, Z. Fui! Fucking ugly inside and out. No, I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul.